ओम ज्ञानतिमिरन्धस्याज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरवनुविष्टं पूर्णं राधदास्यं प्रदायकम् रूपानुगाचार्यवर्यामुरूपमञ्जरिप्रेष्टकम् पतितपावनबन्धवम् युगाचार्यनारायणम् वञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितनम् पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यम् नम्ने गौर तुलसे नम श्याम सुंदर श्रीकंद शेखर इसमेर हासर मुरली मनोहर राधिकर सिक माम कृपनिधे स्वप्रिया चरण किंकरीं कुरु तप्त कांचन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये वृंदाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशवास च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार श्रीवासदि गौर भक्त वृंदम हरे कृष्ण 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 हरे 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 रामो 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 हरे हरे. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradhatama Sri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivraja Kacharya Ashtotra Sata Sisrimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudeva e também a todo o Shri Rupano Gauriya Guru Varga, a todos os tridandis, sannyasis, brahmacharis, vaishnavas, vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva, de todos os nossos Mahabhagavatas acharyas, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do Bhajan Rahasya, capítulo 5, texto 17. Uma oração para alcançar os pés de lótus de Sri Radha, que é a nossa meta mais elevada, é dada no Sri Vilapa Kusumanjali, verso 8. Devi Dukkha Kula Sagaro Dari Duyam Manam Ati Durgatam Janam Tvam Kripa Prabala Nau Kayad Bhutam Prapaya Swapada Pankajalayam. Ó Devi Sri Radha, estou numa condição desesperada, naufragando no oceano da infelicidade. Por favor, me salve com o seu forte navio da misericórdia e me dê abrigo aos seus pés de lótus. Comentário de Shila Gurudeva, Bhajanarahasya Vritti. Sentindo-se incapaz de prestar qualquer tipo de serviço, Raghunatha Das Goswami está extremamente agitado pela separação de Srimati Radhika. Ele se sente sem abrigo e naufragando no oceano da infelicidade. Enquanto ele se lembra deste verso, ele glorifica Sri Swamini em todos os aspectos, utilizando-se da palavra Devi. A raiz da palavra Devi é Div, que significa esportivo ou brincalhão. Em outras palavras, ela desfruta de passatempos do amor divino com Krishna. Lembrando-se disso, Dasa Goswami utiliza da palavra Devi. No Chaitanya Charitamrita, Adilila 4.84, é dito Devi Kahi Dhyato Mana Paramasundari.
Devi significa resplandente ou resplandecente e a mais bela. Oshri Matirádika. Privado do serviço aos seus pés de lótus, eu estou naufragando neste oceano da existência material, que é muito difícil de cruzar. Por favor, me abrigue em seu navio de misericórdia e conceda-me a qualificação para servir os seus pés de lótus, porque além do seu serviço, não há nenhum outro remédio para remover a exaustão causada pelas angústias da separação que sinto por você. Tudo neste mundo material causa misérias. Apenas o serviço a você está pleno de bem-aventurança. As mandjaris estão firmemente e resolutamente fixas no humor de serem as servas de Sri Radha. A única coisa em suas mentes é o serviço aos pés de lótus de Sri Radha, o desejo de desfrutar de uma associação física com o Sri Hari não surge nem mesmo em seus sonhos. Se Sri Krishna forçá-las, né, se aproximar dele e começar a dizer para elas com palavras, vamos dizer assim, palavras insinuantes, elas dirão: Oh Nanda Nandana, nem se atreva a tocar o meu corpo. Essa é a atitude que as mandjaris têm quando Krishna tenta tocá-las ou convidá-las para, enfim, ir para um lugar um pouco mais reservado, etc. Os sentimentos das servas de Sri Radha são sempre puros em relação a ela, em relação a Radha, e completamente livres do desejo de autodesfrute, né? Ou de satisfação egoísta. Elas não têm nem mesmo um traço de qualquer desejo que não seja servi-la. Verso 18. A inclinação para ser completamente desapegado, perdão, apegado ao serviço de Sri Radha, é descrito no Vilapa Kusumanjali, verso 16, que, diga-se de passagem, é um verso muito famoso, muito usado pelos Gaudiyas Vaishnavas, que diz: Padabjayostavavinavara dasyameva nanyatkadapi samaikila deviyache sakyayate mamanamostu namostu nityam dasyayate mamarasostura sostu satyam. Ó Devi, eu não tenho qualquer outro desejo a não ser alcançar, a não ser obter o mais elevado objeto que é o serviço aos seus pés de lótus. Eu sempre oferecerei reverências à posição de ser uma Sakya sua, mas me manterei firme, apegada a ser apenas uma serva sua. Esse é o meu voto solene. Então, nesse verso, Raghunath Das Goswami, ele diz que ele presta reverências para as Sakyas de Radharani, como Lalita, Vishakha e outras, mas que ele continua firme, com a aspiração de manter-se apenas uma serva de Srimati Radhika. Não tem aspiração para se tornar uma amiga de Radharani, tá? Apenas manter-se como uma serva. Bhajanarahasya Vritti, comentário de Srila Gurudeva. Neste texto, Srila Raghunatha Das Goswami, absorto na sua forma interna de Manjari, está orando com grande sofrimento aos pés de lótus de sua Swamini. Ele diz: Ó Swamini, por favor, me faça de mim a sua serva, concedendo-me a grande fortuna de servir os seus pés de lótus. A servidão, ou dácia mais elevada, não, perdão, a servidão é mais elevada, porque as servas de Sri Radha estão livres de reverência e medo, né, em relação à própria Srimati Radhika, né, na relação que elas têm.
O serviço delas é desprovido de qualquer hesitação e é supremamente desfrutável. O desejo pela servidão é um presente compassivo de Sri Chaitanya Mahaprabhu. E alcançá-lo é a meta mais desejada dos Gaudiya Vaishnavas. Ou seja, Chaitanya Mahaprabhu ele vem justamente distribuir nesse mundo o serviço aos pés de lótus de Srimati Radhika. Ele vem permitir que as divas desse mundo se tornem então servas de Srimati Radhika. Como servas, as mandiaris são recipientes de uma dura raça também. Elas podem, sem qualquer medo ou vergonha, entrar nos nikunjas, onde os passatempos amorosos estão acontecendo. E, com muita graça e esperteza, elas executam os seus serviços. Elas também sabem tudo o que é necessário para o casal divino, o jovem casal divino, bem como quando e como satisfazer seus desejos. A especialidade dessas mandiaris é que elas conhecem os sentimentos mais profundos do coração do casal divino. E elas prestam os seus serviços inspirados por esses sentimentos que eles conseguem captar de Radha Krishna. Vendo então o encantador, a encantadora capacidade que as mandiaris têm para servir, o próprio Shyamasundara, que é a joia da coroa de todos aqueles que desfrutam raça, quer então também fazer ou executar ou prestar este serviço. Né? Ou seja, o próprio Krishna também deseja se tornar uma serva de Srimati Radhika. Pouca gente sabe, mas o próprio Chaitanya Mahaprabhu, ele também manifesta muitas vezes o humor de mandiari. Por quê? Porque é Krishna também aproveitando para experimentar um pouco do que é esse sentimento. Como Swadina Bhartrika, a heroína pode controlar o seu amado, né? Ou o seu amante. Então, Shirada, ela ordena a Krishna. Ajeite aqui a minha roupa e os meus ornamentos. Ou as outras sakis verão, né, que eu estou desarrumada e irão me provocar, né, dizendo que eu estava com você. Entendendo então o humor de Srimati Radharani, as kinkaris, no caso as Srimati Radhikas, elas trazem rápido roupas e cosméticos para maquiar essas marcas deixadas por Krishna no corpo dela. E Srimati Radhika então ordena a Shyamasundara para aplicar alta, que é aquela tinta vermelha, na sola dos pés de Srimati Radhika. Né? E ao ver a beleza de seus pés de lótus, ele começa a ficar tomado de prema. Então aqui vamos entender melhor aqui como que é a cena. Caso não tenha ficado claro. Srimati Radhika ela tem uma característica que é Swadina Bhartrika. Ou seja, ela tem a capacidade de controlar o herói, o seu amante. No caso, Radha pode controlar a Krishna. E ela ordena que ele ajeite a roupa dela, que ele mesmo desarrumou. Só que ao ouvir isso, né, as mandiaris automaticamente já começam a fazer esse serviço. E elas não precisam nem que Radharani peça para elas, elas já sabem o que é preciso ser feito. Mas Radha está ali interagindo com Krishna. Independente do que as mandiaris vão fazer ou não, Radha está ali, né, às vezes dando umas cutucadas em Krishna, né, assim, exercendo aquele seu controle sobre ele. Né, tudo isso deixa Krishna muito feliz, é por isso que ela faz. E aí as mandiaris elas vão atuando, porque elas sabem que Krishna não vai conseguir fazer, não vou dizer nada, mas não vai conseguir dar conta do recado por inteiro. Né? Mas Radha está provocando ele, dizendo, me arruma, me pinta, né? Enfim.
Mas as mandiárias vão e vão fazendo porque elas já sabem que é o seva delas. Então elas já entram. Radha não precisa nem pedir. Tá? E aí Radharani já muda de, já muda de ordem, de desejo e pede para Krishna agora pintar o pé dela. É muito comum as golpes fazerem uma barra de tinta vermelha, tá, que vai pegar a lateral da planta dos pés, como se fosse ali a divisão ou a parte visível da planta do pé, que não encosta no chão, né, e que também não é a superfície, a parte de cima do pé. Tá? Então tem ali uma faixa de mais ou menos um dedo de altura, né, que é pintado, inclusive os dedos, a ponta dos dedos, as unhas, também são pintadas, né, e né, o calcanhar, enfim, a lateral, todo o pé, é então pintado com essa faixa vermelha, chamado de alta. E assim, quando Krishna pega os pés de lótus de Srimati Radhika para fazer esse desenho, ele não consegue. Ele não consegue, ele começa a entrar em êxtase, só por tocar nos pés de lótus de Srimati Radhika. Tá? Então, continuando aqui. Transformações estáticas, como Sattvika Vikaras, fazem com que todo o corpo de Krishna fique arrepiado e tremendo. E como resultado, ele fica incapaz de segurar o pincel. Observando a sua condição, Srimati Radhika, ela, com muito jeito e doçura, ela sorri e ela ordena que Rati Mandjari então aplique a alta. As mandjaris, elas podem saborear diversos tipos de passatempos doces, como esse, né, de maneira completamente livre. Tá? Lembrando que, nesses momentos, as sakis, as amigas de Radharani, não estão presentes. Elas não podem estar presentes. Então, só as mandjaris têm acesso ao que há de mais íntimo entre Radha e Krishna. Shyamasundara tem que se abrigar nas mandjaris para poder ter a oportunidade de se encontrar com Srimati Radhika ou pacificar a sua ira, o seu mano. Enquanto ele está comendo na casa de Nanda Maharaj à noite, Shyamasundara fica muito agitado para saber se ele será capaz de se encontrar com Radhika à noite ou não. Através de gestos sutis, ele pergunta para as servas de Srimati Radhika sobre a possibilidade deste encontro. E uma serva indica, sim, acontecerá esse encontro. Então, se essas mandjaris... Então, o que quer que essas mandjaris possuam é para o prazer do casal divino. E elas não têm nada para si mesmas. Eu não desejo nada para si mesmas. Se você for comparar dentro de um ranking, né, as Priya Narmasaki são superiores. Mas por uma perspectiva de ter o serviço mais afortunado, as Mandjaris são superiores. A Kamatmika Bhakti de Vrindavana, tá? Aqui Kamatmika significa a devoção que tem desejos transcendentais, né, das Braja Gopis, de se encontrar com Krishna, né? Que é exclusivo para Madhurya Rasa, é de dois tipos, Sambhoga Ichamai e Tatata Bhava Ichamai. Eu havia mencionado isso, acho que ontem, na aula de ontem. Então, o Sambhoga Ichamai é o sentimento das sakis, que desejam ter um desfrute, um passatempo amoroso com Krishna, e o Tatata Bhava Ichamai é o sentimento das mandjaris, que não tem desejo de desfrutar com Krishna independentemente. Muito bem. Então, o Madhurya Bhava das Yuteshwaris de Vrindavan, essas líderes de grupos como Radha, Chandravali, Shamala, tem por Shri Krishna, é chamado Sambhoga Ichamai.
Servindo então o casal divino no humor das Mandjaris, como Rupa, Irati e Mandjari, cuja inclinação é em relação a Shrimati Radhika, Radha e Sneha, é chamado então de Tatat Bhava Ichamai. As sakis são de três tipos. Então. Primeiro, Radha e Sneha, aquelas que são mais inclinadas para Shri Radha. Segundo, Krishna Sneha, aquelas que são mais inclinadas para Shri Krishna. E Ubhai Sneha, aquelas que são igualmente dispostos para ambos, inclinados a ambos. As sakis podem ser divididas em mais cinco tipos: Saki, Nitya Saki, Prana Saki, Priya Saki e Priya Narma Saki, ou Parama Presta Saki. Os dois podem ser para o quinto. Ambas, Nitya Sakis e Prana Sakis, são Uradas Nehadika e são chamadas de Mandjaris. As Mandjaris estão absortas no humor de serviço, mesmo que elas tenham uma amizade por Shri Radha. Elas permanecem com uma intenção exclusiva para servir os pés de lótus de Shri Radha e não desejam ter nenhum contato físico com Shri Krishna, mesmo em sonho. Isso é confirmado no Shri Vrindavana Mahimamrita 16.94. Ananya Srirada Pada Kamala Das Eika Rasadir Hare Sangiranga Swapana Samaya Na Pita Dhadati. O serviço unidirecionado aos pés de lótus de Shri Radha é um oceano de raça transcendental. Aquele que deseja entrar neste oceano jamais desejará desfrutar com Shri Hari, mesmo em sonho. Então, o objeto Vishaya Lambana do amor das Mandjaris é o casal divino em si. As Mandjaris experimentam todos os tipos de Rati ao testemunharem, né, o casal divino se abraçando, ouvindo deles as suas conversas e também mastigando a tambula que foi ofertada como remanente deles, por cheirar o perfume incomparável que vem dos passatempos amorosos entre os dois, tocando os seus pés de lótus enquanto massageios e etc. Elas também podem saborear o êxtase de Radha e Krishna nos seus momentos de união íntima, né? Samprayoga. Sobre isso, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami descreve no Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila 8.209-210. Radhara Swarupa Krishna Prema Kalpalata Shakigana Roy Tara Palava Pushpa Pata Krishna Lilamrita Jodi Laptake Sinchoy Nidya Sukha Roy Te Palava Dir Koti Sukha Roy. Por natureza, Shri Radha é como uma trepadeira de Krishna Prema. E as sakis são as suas folhas, flores e pendões desta trepadeira. Quando o néctar dos passatempos de Shri Krishna é respingado sobre essa trepadeira, as folhas, flores e pendões experimentam uma felicidade milhões de vezes maior do que se elas estivessem diretamente sendo respingadas com este néctar, ou seja, se elas estivessem em contato direto com Krishna, né? Isso seria menor. Mas porque elas estão ali ligadas a Radharani, quando Radha se encontra com Krishna, o prazer que elas podem, por extensão, também desfrutar é maior até do que as sakis que desfrutam diretamente com Krishna, mas não é maior do que o que Radha desfruta, tá? O Dirada é incomparável, tá bom? No Shri Govinda Lilamrita, podemos também encontrar cinco tipos de descrições. Quando Shri Krishna toca a Shri Radha, Satvika Bhavas também surgem nos corpos das Mandjaris. E quando Krishna bebe do néctar dos lábios de Radha, a Bhava resultante também é refletida nas Nityas e Pranasakis, que ficam intoxicadas. Isso é descrito no primeiro verso do Vilapa Kusumanjali.
Tuam rupa manjari sakhi pratitta puresmin. Pumsa parasya vadanam nahi pashasiti. Bimbadhari kshatam anagata bartrikaya. Yate vidai kim utachuka pungavena. Minha querida Sakhi Rupa Manjari, você é muito conhecida em Braja por nunca nem olhar na face de qualquer outro homem que não seja o seu esposo. Portanto, é uma surpresa que os seus lábios estejam, assim como uma fruta bimba vermelha, mordida, mesmo que o seu esposo não esteja em casa. Será que isso aconteceu? Será que isso foi... Será que essa mordida foi dada pelo melhor dos papagaios? Então, ou seja, aqui Rati Manjari, no caso, Shila Raghunatha Das Goswami, está conversando com a sua amiga Rupa Manjari e surpresa de ver que nos lábios de Rupa Manjari tem uma mordida. E ela pergunta, mas Rupa Manjari, o seu marido não está em casa. De onde veio essa mordida? Se você é uma mulher muito casta, uma menina muito casta, e não olha nem no rosto de outros homens, como que isso aconteceu? Será que foi o melhor dos papagaios que veio morder essa fruta, ou seja, se referindo a Krishna? Mas o fato é que Rupa Manjari não vai se encontrar com Krishna. Mas porque Krishna mordeu os lábios de Radha, isso se refletiu em Rupa Manjari. As manjaris, elas são, na verdade, personificações de partes do corpo de Srimati Radhika, bem como também dos humores e sentimentos dela. Então, as manjaris são como se você dividisse Radharani em vários pedacinhos e criasse novas personalidades para cada pedacinho. Então, tudo que Radharani está experimentando está automaticamente conectado com essas partes, ou com essas personalidades que são as manjaris. Então, elas sentem por extensão tudo aquilo que Radharani está sentindo. Assim como Sri Radha, as suas manjaris também têm Samartarati. O que significa Samartarati? Significa que elas têm a capacidade de controlar Krishna através do amor delas. Tá? Este Rati, ele está presente nelas de maneira transcendental, incompreensível e inconcebível. Chaitanya Charitamrita Madhyalila 18.225 diz: Shunileo Bhagyo Hinera na Ahoy Pratiti. Mesmo após ouvir isso, né, aqueles que são desprovidos de boa fortuna não podem compreender. No texto 18, Dasa Goswami ora para alcançar Palyadasi Bhava. Utilizando-se das palavras Rasostu, ele expressa a manifestação primária de prema e ora para sua Swamini não enganá-lo, nem com palavras, vamos dizer assim, dúbias, né, dando-lhe outras bênçãos que não seja a de permitir que ele a sirva. Muito bem, texto 19. Uma oração sincera para alcançar Radha Dasya. Falada numa voz embargada de emoção, é encontrada no Stavamala, do Sri Gandharva Sampratanashtakam, verso 2, que é de Shila Rupa Goswami, que diz: Ha Devi Kaku Bharagad Gadayadya Vacha Yachenipatya Bhuvidam Davadud Bhatarti Asya Prasadama Buddhasya Janasya Kritva Gandharvikeni Jagane Gananam Videhi. Ó Devi Gandharvika, hoje, tomado pelo desespero, eu lanço-me ao chão como uma vara, cheio de profundo sofrimento. Eu te imploro com a voz embargada, para que seja misericordiosa com esse tolo e me considere como um dos seus. Comentário de Shila Gurudeva, Bhajanara Hasyavritti.
Aqui Shri Rupa Goswami está oferecendo uma oração muito cheia de pesar aos pés de lótus de Shri Swamini. Ele diz: por favor, conte-me como uma de suas servas íntimas. Muito embora ele seja um dos associados eternos de Mahaprabhu, ele se considera um Ajatarati Sadaka, ou seja, um Sadaka que não alcançou ainda o estágio de Bhava. Não existe uma grande diferença entre humildade e prema, ou seja, quem alcança prema se torna humilde. No Sivihada Bhagavatamrita 2.5.224 é dito que no estágio de maturação completa do mais exaltado prema, uma natural humildade surge. E esse prema ele se desenvolve incessantemente quando essa humildade amadurece. Portanto, na humildade e prema, né, tem uma relação mútua de causa e efeito, ou de produto e produtor. A frase Kakubhara Gadagadiyadya Vacha indica que um coração derretido, né, que é um sintoma externo de prema. A palavra Ha expressa Utkanta, ou seja, uma saudade. E a palavra Gadgad, a qual significa com uma voz embargada, indica que essa oração está cheia, né, de humildade. Por que esse desejo é tão intenso? As Brajadevas são capazes de rejeitar as suas famílias e as regras e regulações da sociedade, devido aos sentimentos intensos de que Shamasundara é meu, ou Mamata. Elas são capazes de cruzar todos os obstáculos e impedimentos. Shri Krishna, que é controlado por essa Mamata, está também cheio de desejos e considera-se sempre endividado com as gopis. As palavras Devi Gandharvi que expressam as glórias da boa fortuna de Srimati Radhika. Elas se referem a ela, aquela que é uma mina de doçura e beleza, e aquela que, por sua dança, canto, brincadeiras, instrumentos musicais e performance encantadora, e outras artes também encantadoras, encantam completamente a mente de Krishna. Um apego profundo, né, cheio de desejos e humildade, é a riqueza dos Ragamarga Sadakas. Srila Sanatana Goswami define a humildade da seguinte maneira: se, apesar de possuir todas as boas qualidades, alguém se considerar miserável, incapaz, incompetente, então isso é a humildade. Essa humildade que atrai a misericórdia de Sri Bhagavan e faz com que a pessoa se torne merecedora da graça de Sri Krishna. Uma humildade pretensiosa é inimiga a Bhakti e deve sempre ser abandonada. De fato, uma humildade real não é apenas um comportamento externo. Ela deve se manifestar do coração. Srila Bhaktivinoda Thakur canta Hari Hari Kobe Mora Robe Renodina, no verso 2. Antara Bahire Sama Vyavahar Amani Manada Robo Krishna Sankirtane Shri Krishna Smarane Satata Modia Robo. Não deverá haver disparidade entre o meu comportamento interno e externo. Eu não posso desejar ser honrado, né? E, na verdade, devo sempre oferecer respeito aos demais.
Eu devo permanecer constantemente absorto no cantar dos nomes de Krishna e sempre lembrar dele. Agora o verso 20. Uma oração para se tornar uma serva de Sri Radha, que atrai a mente de Krishna, é encontrada no Radha Rasa Sudanidhi, verso 39. Venu karam nipatitas kalitam shikandam, brastam chapita vasam brajaraja suno, jasaka takshasara gatavimurchitasya, tam radikam paricharami kadara sena. Quando eu poderei me ocupar no serviço de Sri Radha, que é cheio de raça, cujos olhares de soslaio fazem com que Sri Nandanandana desmaie, a flauta caia de suas mãos, a pena de pavão escorregue de sua cabeça e o seu pano amarelo caia dos seus ombros. Comentário de Srila Gurudeva. O Bhaktirasamrita Sindhu 1.2.291 diz: Teixam bhavaptaye lubdobhave atradikaravam. O apego profundo, anuraga, por aquele que é uma avidez muito sempre fresca, nascida e demonstrada de diferentes maneiras, se manifesta de forma impressionante e sem paralelos, né? E alcança então o estágio de Mahabhava. Apenas a pessoa que anseia por alcançar este tipo de sentimento transcendental é capaz de entrar em Raga Marga. Gosto ou Ruchi é o aspecto mais importante de Bhava Bhakti. Quando a pessoa tem Ruchi por Raganuga Bhajan, no humor de Madhurya Rasa, ela desfruta dos nomes, formas, qualidades e passatempos de Radha Madhava, ouvindo e cantando sobre eles. Através deste Bhajana, pode-se perceber o método de serviço das Nitya Siddha Manjaris. Neste verso, Sri Saraswati Pada está orando, aqui no caso, Sri Prabodhananda Saraswati Pada, está orando pelo serviço amoroso e nectário de Sri Radha, que encanta a mente de Kano, ou Krishna. Oculto dentro deste verso está a influência de Madanakya Mahabhava no coração de Krishna, que é o empório de todas as sentimentos nectários, Akila Rasamrita Murti. Padma e outras sakis, de uma forma ou de outra, seduzem Krishna para ir ao Kunja de Chandravali, deixando Srimati Radhika muito chateada, num estado de extrema saudade. As Kinkaris, muito espertas, no entanto, rapidamente trazem Krishna de onde quer que ele esteja e submetem-no a Srimati Radhika. O humor de irada, de contrariedade, então é, vamos dizer assim, colocado em ação. Primeiro, ela proíbe que Krishna a toque. Então ela exibe uma ira e logo em seguida ele lança sobre ele um olhar de soslaio profundamente penetrante. Sri Radha é a personificação de Mahabhava e a única função de Mahabhava é incitar a felicidade no coração de Krishna. Aqui Madanakya Mahabhava despertou de maneira incalculável e indescritível inúmeras vezes sentimentos transcendentais no coração de Akila Rasamrita Murti Shri Krishna, silenciando então toda a sua ousadia. Ferido pela flecha do olhar de soslaio de Srimati Radhika, Shri Krishna ele ficou tomado por uma onda de bem-aventurança. No campo de batalha, o herói desmaia
quando é atingido por uma flecha. E o seu arco, suas flechas, coroas, roupas, ornamentos, tudo cai pelo chão, né? Caem pelo chão. Da mesma forma, nesta batalha do Cupido, o ataque de uma das flechas lançadas pelo olhar faz com que, pelo olhar de Srimati Radhika, faz com que a flauta caia das mãos de Krishna, com que a pena de pavão caia de sua coroa, né, e que o seu pano amarelo também caia de seu corpo, né? E assim Krishna desmaia. Aquela pessoa cujos olhares de seus lábios são ferem, né, as Brajasundaris, como as flechas do Cupido, agora caiu no chão, ou seja, Krishna. Ele que tem, né, o hábito de ferir as Brajadevis com as suas flechas, com o olhar de soslaio, agora ele foi atingido e ele cai nesse campo de batalha. E é apenas pelos olhares de soslaio de Srimati Radhika que ele fica completamente inconsciente e desmaia. A flauta, que por cuja doçura consegue atrair as Brajasundaris, da mesma forma como os veados são atingidos por flechas, agora cai pelo chão da mão trêmula de Madhava. A pena de pavão da sua coroa, que é um emblema dos passatempos de Vrindavana, né, que enamora as mentes das Goparamanis, agora está rolando na poeira como resultado do ataque do olhar de soslaio de Srimati Radhika. Aquele pano amarelo, pitambara, que Krishna usa, que é como se fosse um raio lançado das nuvens trovejantes, emana uma beleza esplendorosa, né? E ao ver, né, as Brajaramanis, abandonam, que ao ser vista pelas Brajaramanis, faz com que elas abandonem a sua castidade. Agora cai pelo chão também. Esta condição do Dhiralalita Nayaka é devido aos olhares de soslaio de Srimati Radhika. A personificação da bem-aventurança Ananda Rasa desmaiou devido à flecha do olhar de soslaio de Srimati Radhika. Embora Srimati tenha tentado muitas vezes quebrar esta bem-aventurança, ela não pôde ser quebrada. Agora, o serviço começa das Rasa Kinkaris. Com uma voz doce, a serva canta a Madana Raga, ou seja, a melodia do Cupido, que foi ensinada pela própria Srimati Radhika. A Kinkari, então, quebra aquele transe do herói que está desmaiado em prema, e assim facilita com que o encontro de Swamini e o seu amado possa acontecer. Essa é a Rasa Paricharya das servas de Srimati Radhika, ou seja, o serviço delas que incrementa essa raça. E para organizar esses passatempos doces do casal divino, então elas atuam. Assim, ao final desse passatempo, o desejo das servas é apenas obter a boa fortuna de poder servi-los, oferecendo-lhes água fresca, noz de Betel, guirlandas, abano, dentre outras coisas. Então, essa cena belíssima aqui que a gente viu, descrita,
mostra como que quando Krishna está desmaiado, as mandiárias vão lá e começam a cantar uma raga, que é a raga do cupido, chamada Madana Raga. Isso faz com que Krishna possa despertar. E quem ensinou elas a cantar essa Madana Raga foi a própria Shrimati Radhika. E assim Krishna pode novamente voltar a fazer passatempos com o Shrimati Radhika. Muito bem, então vamos encerrar por aqui e damos sequência então na próxima aula. Hare Krishna, bom dia a todos. Vancha kalpa tarubhyasya kripa sindhubhyo vacha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha.